Fala galera, trazendo aqui os preparativos para o grande São João de Maracanaú, que está de volta a partir do dia 2 até o dia 19 de junho. Você vai conferir os seguintes shows, gente. Abrindo os festejos, Wesley Safadão, Eric Land, Janaína Alves e Caio Brito. Esses shows acontecem na sexta-feira, gente, dia 3. E no sábado, dia 4, tem Beto Barbosa, Eliane, Caninana e Zé Ayrton. Os shows começam a partir de 21 horas, gente. Lembrando também que tem transporte de graça, beleza? Para a galera que vai curtir, obrigatoriamente levar o cartão da vacina, beleza? Gente, cobertura total aqui. Acompanha os vídeos aí como tá ficando os preparativos para o grande São João, hein? Está de volta, Maracanã. Simbora pro vídeo. Explodiu meu coração, feito bomba no São João.